último episódio. É isso, né? Você tem certeza, Letícia? Sim, tenho. É a chance da minha vida. Bom, então vamos. Peraí. Eu sei que eu nunca conversei com você sobre isso, mas algumas coisas que eu fiz pelo seu irmão foi por causa de você, que eu realmente estava gostando de você. E agora eu não tenho saída. Se você ficar, eu perco meu emprego, o clube fecha. E se você for, tudo fica normal. Então, nem sei como me despedir de você. E eu não sei nem como te agradecer por tudo que você fez. Eu deveria... Desculpa, tá? Aproveita. Boa sorte. Vou ficar com saudade. Eu também. Ninguém mais vai pra fora do país. É isso. É isso? É isso? Não sei como eu vou explicar pra eles, mas ninguém vai pra fora do país, não. Eu tô muito feliz. Nossa, eu não vejo a hora de contar pra mamãe. Imagina o que ela vai falar, o que ela vai pensar. Como será que é na Europa? Nossa, deve ser frio, eu acho. Eu nunca me imaginei saindo daqui da nossa vida. Eu também não, mas... Mano, graças a Deus deu certo a oportunidade. Eu tô com uma expectativa muito grande, muito grande. Eu também, mas a gente vai conseguir ir junto ainda. Claro que vamos. Vamos lá contar pro papai agora. Eles vão ficar muito felizes, de verdade. Surpresos também, não sei qual vai ser a reação deles. Verdade. Real Madrid. Não sei se é um bom negócio. O Arthur, tudo bem. Vai jogar fora do país. Vai ganhar dinheiro. Agora... A Letícia. Embora junto. Pensar em alguma coisa. Não quero que ela vá embora. Se o Arthur não for embora, a Letícia não vai também. É simples. Cláusula 3. Ninguém mais vai pra fora do país. É isso. É isso? É isso? Não sei como eu vou explicar pra eles, mas ninguém vai pra fora do país, não. Meu Deus do céu, que ansiedade. Ai, meu Deus. Como que vai ser a reação deles? Pai, mãe! Pai! Pai, pai, tem uma novidade! Pai! Vem aqui, pai! Filho. Oi, pai. Tudo bem? Pai, a gente tem uma novidade. Sério? Muito boa. O que pra que tá você. Acontecendo? Nós dois, você não vai acreditar. Ah, não, já tô ficando feliz. Pai, vamos sentar ali no sofá pra gente conversar. Vamos, um nossa, tô muito curioso. Senta aqui, pai, senta aqui. Senta aqui no meio. Pedi. Ele não cabe. Ai, pai. Que legal, que legal. Qual que é as notícias de vocês? Pai, você Por favor, conta primeiro. Você. Nossa, tô muito curioso.
a gente recebeu uma proposta pra jogar no time da Europa! Viva, pai! Eu tô muito feliz! Vou realizar o meu sonho! Para! Nossa, filho, mas como que aconteceu isso com vocês? Surpresa! Lembra do trabalho do Arthur, né? Lembro! Então, foi tudo aí, foi lá que começou. Aí tem o Rossini. E ele deu oportunidade pra todo mundo. Pra... Nossa, que legal. Mas até você, e aquele problema seu? Então, mas deu porque faltou, deu um problema no time lá, eu tive que me vestir de homem, pai. Nossa. E aí deu certo, eu joguei muito bem, e o cara que tava lá vendo gostou de mim e arrumou um contrato pra mim e pro Arthur. É, aí agora a gente vai ter que jogar na Europa, né, pai? Fazer o quê? Nossa, que bacana. Então eu tô muito feliz, era tudo que a gente sonhou a vida inteira, nossa vida vai melhorar. Cadê a mãe? Nossa. Nossa, que legal, eu tô muito feliz por nós. Cadê a mãe pra gente contar pra ela também? Ah, ela saiu, ela teve que fazer umas compras no mercado, mas é, nossa, ela vai ficar surpresa, porque ela não queria que nada disso que acontecesse. A gente tá muito animada, a gente tá com uma expectativa muito grande. Acho que vai dar muito certo agora. Nossa, que legal. Espera aí, eu sabia que ia chegar esse momento, só um minuto. Nossa, o que será que ela tem de surpresa pra nós? Olha, gente, eu sabia que ia chegar o momento. Que show de chuteira. Imagina eu com ela na Europa, no time profissional. Desde quando você tem isso aqui? É, como você conseguiu comprar ela? Isso é caro. Eu tô juntando dinheiro faz um ano, é, sempre foi meu sonho. Foi difícil, eu juntei pouquinho em pouquinho, mas eu consegui. Poxa, fico feliz. E eu nem ajudei você a comprar, hein? Tá tudo bem. Agora é a hora da gente te ajudar. A gente vai conseguir. A gente vai conseguir te dar a vida que você sempre precisou. Que bom, que bom. Como que eu vou contar? Como que eu vou contar? Não. Melhor ir lá. Melhor ir lá. Eu vou lá contar. Saiba que eu tô fazendo isso por você. Ué, quem será que tá batendo na porta? Ué, Bela. Vocês estão esperando dessa? Alguém? Não, Bela. Vem lá ver. Rossini? O que foi? Entra, por favor. Arthur, tá aí? Tá. Meu pai, tá todo mundo aqui. Deixa eu conversar com vocês dois. Entra. Rossini, que cara é essa? Eu preciso conversar com vocês dois. Letícia e Arthur. Vai um pouquinho mais pra lá. Senta aqui. O que que tá acontecendo? Pelo jeito é sério. Não sei nem como explicar. Essa chuteira é nova? Sim, eu comprei pra ir pra Europa. Olha, eu juntei o dinheiro um ano. Você gostou dela? Bonita. Ah, tá. Sobre isso mesmo que eu quero falar com vocês. Antecipou você a... Você conseguiu chuteira nova pra gente. Não, não, Arthur. Não sobre a chuteira. Sobre a viagem. Sobre viagem. Antecipou o dia. Pessoal. Oi. Ninguém vai pra Europa mais. Por quê? Como não? Como assim? Ninguém vai pra Europa mais. Você tá brincando, né? E aconteceu? Não. Por que não? Fala! Tivemos alguns problemas de negociação, tanto com a Letícia quanto com você, Arthur, e... Mas que problema? Já não tava esquece tudo Europa, certo. Esquece a gente Europa. Já tinha feito o contrato, é tinha assinado tudo. É chance da nossa vida, a gente lutou sempre por isso. Esquece a Europa, gente. Não! Nossa, nossos sonhos estão se desmoronando. O que aconteceu? Rossini? Por que que a gente não pode ir pra Europa? Já tinha assinado o contrato, tava tudo certo. Rossini, explica melhor, por favor. Por favor. Não. Depois explica. A gente conversa. Não, você vai ter que falar. O que aconteceu? Por que que não dá pra gente ir pra Europa mais?
Você tá brincando comigo? Por que que não dá pra ir? Você... Para, calma, filho. Calma, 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 calma. Eu sei, filho, calma, mas vamos conversar com ele, vamos ver o que que aconteceu. Pode ser que tenha algum clube. Tem algum clube aqui no Brasil. Pai! Rossi, Rossi, você deve uma explicação pra gente. Olha como meu irmão ficou. Você entende que é o nosso sonho? Você entende que a gente batalhou a vida inteira pra isso? Por favor, pelo menos explica. Letícia, eu não sei como que eu vou explicar isso. Por favor. Eu não quero que vocês vão pra Europa. Por que não? Você tá realizando um sonho de duas pessoas que sempre batalham por isso. É seu trabalho. Você deveria ficar feliz por nós. Mas tem horas que o trabalho não importa mais. O que que importa? O que que importa pra você? É o que vocês... Eu posso estar acabando com o sonho de vocês, posso estar sendo egoísta, mas... Eu não quero que você vá embora. Mas não é justo, pelo amor de Deus. Letícia, eu rasguei os contratos, acabou, não tem mais Europa. Foi você? Foi você que fez tudo isso? Não teve nenhum problema lá? Não, eu inventei toda essa história. Você viu a situação que meu irmão ficou? Eu juntei dinheiro um ano inteiro pra comprar uma chuteira. Foi uma atitude infantil rasgar os contratos. É, eu não devia ter feito isso. Mas olha, desculpa, eu perdi a cabeça. É, vocês ainda podem falar com o clube, negociar. Fica o critério de vocês, se vocês querem seguir o sonho de vocês ou ficar no Brasil. Eu não posso me interferir mais, desculpa. Você quis dizer que a gente tem a escolha ainda? Sim. A gente pode ir pra Europa? É. Só entrar em contato com o clube e falar que vocês querem de novo. Eu não posso me meter mais nisso. É decisão de vocês, gente. Você, desculpa, eu sei que você quer muito que a gente fique, mas nós vamos. A gente lutou uma vida inteira pra isso. É a nossa única oportunidade, tá? Eu imaginava. Você, pelo menos, tem volta ainda.